Moçada, essa aqui é a comitiva Lombato. Vamos descendo com 1.100 boiarados num trecho de mato aqui. Eu achei muito importante fazer essa filmagem aqui para vocês. Estamos com 25 burros na tropa e 1.100 boiarados descendo de uma fazenda para outra. Uma viagem de 30 marchas, mas tá bom. Ali vem a galera da pecuária. Bata uma torta nela aí, André. Manda a torta nela aí. Aqui o ponteiro Andrezinho, o afiador Negão, o outro ficou para trás. Vem o gado aí. Tropa agoniada, com o colaqueiro saindo na frente. Negão. Pra quem não conhece aqui, a tropa do Lombato. Eu sou o Xenem, que vamos mandando a pecuária do homem aí, vamos descendo com fé em Deus. Não dá de filmar tudo, que é boi demais, hein? Muito comprida ela. Aí ela vai demorar muito se eu for fazer ela toda aqui. Aqui nós vamos viajar 2 dias para sair desse mato, mas Deus ajudando, tudo vai embora, né? Ali vem um carro afogado no meio do gado, vou encontrar ele. Mostrar pra galera como é que passa um carro no meio do gado. Tem muita gente que não sabe, né? Clebinho. Aqui vai pro meu amigo Clebinho. Viajei demais com ele. Ele que me ensinou a viajar no estado de São Paulo. Ensinou eu viajar. Ô Gago, aqui é pra você, ó. Gago de Apiacais. Comitiva Estrela. Gago também trabalha puxando boi naquela região ali, hein? Afiador passando um carrinho afogado aqui. Bom dia. Vai dar de eu pegar a filmagem toda, que vem muito longe. 1.100 boi, parece ser pouquinho boi, mas dentro do mato dá um cordão, só Jesus na causa. Vou andar meio ligeiro, filmar até nos culateiros ali. Ali vem um meieiro, pé de chumbo, que tinha ficado pra trás. Aqui, ó, pé de chumbo. Vem quando arrasta ele na corda por aí, mas vamos rasgando. Chegando na culata dela aqui, o sol tá meio atrapalhando. Ô Bigode, como é que tá vindo aí? Tá vindo bem, Tere. Beleza. E o Bigode, e o Pezão. Pezão. E aqui eu, deixa eu ver minha cara aqui também, né? Senão tá frio o trem, né? Alô, gurizada. Oh!